Fala, Tiel, boa tarde. Botafogo realizou até agora 12 jogos e o ataque marcando 10 gols. Na Série B, todos falam, é complicado. O que está faltando o ataque tricolor para que possa aumentar esse número de chances perdidas e aumentar esse número de gols, já que é o 10º colocado em termos de gols marcados na Série? Boa tarde. Eu acredito que seja o último passe ali. A gente precisa caprichar um pouco mais para a bola chegar mais limpa, assim, para quem for finalizar, poder finalizar com mais tranquilidade e assim conseguir fazer o gol. Salatião, em relação ao jogo contra o Avaí, uma curiosidade queria tirar de você, em relação ao gol que você fez, como que é para você dentro de campo, o jogador faz o gol, comemora, depois o juiz imediatamente anula, depois espera, aí o VAR fala, no momento ali você já imaginava que você estava em posição legal? Não, eu tinha certeza que eu estava em posição legal. É frustrante, né, porque que nem eu acompanho o marcador da minha frente, então eu tinha certeza que eu não estava na frente. E aí eu fui perguntar para o Bandeira e ele falou que eu estava retornando. Eu tinha certeza que eu não estava retornando. Mas fica frustrante, porque você vai comemorar e você interrompe, aí depois de um minuto, dois minutos, aí, ah, gol, é como você comemora? Tipo, já não tem mais aquela emoção que seria se não tivesse marcado impedimento. Ou ele teria esperado para ver se tivesse impedido, o VAR anulasse depois. Mas, enfim, é uma sensação estranha. Salatiel, você estava jogando junto com o Robinho... Aí o Robinho se machuca, aí você tem outro parceiro, o Lucas Cardoso, aí outra hora é o Osman. Para você, essa sequência de alterações, de mudanças de um companheiro lá na frente, muda em alguma coisa, prejudica o seu potencial, o seu trabalho na questão tática ou não influencia em absolutamente nada o companheiro que você tiver lá na frente nessas partidas? Não, para mim muda muito, porque cada um é uma característica. E aí você tem que se adaptar à característica do seu companheiro. Então, toda vez que há uma mudança de característica e há uma adaptação da minha parte também. Então, quanto mais se repete a formação assim, né? Quanto mais se repete o companheiro que está do seu lado, você vai se identificar mais e assim você vai ter mais entrosamento com ele, as coisas ficam mais fáceis. Salatiel. Vocês estavam no G4 ali, sonhando com a liderança no começo, começaram muito bem a Série B e vivem uma fase complicada, 4 jogos sem vencer. O que mudou, principalmente nos bastidores, do começo da Série B para agora? Alguma coisa de sintonia de grupo, vestiário? O que está de diferente, talvez esteja refletindo no campo? Ah, cara, a Série B é um campeonato muito difícil e muito traiçoeiro. Você ganha duas vitórias que você faz, você dá um salto lá em cima. E você empatou e perdeu uma, você também dá um salto lá embaixo, ainda mais agora no começo. É um campeonato que você tem que ter muito equilíbrio e pontuar toda a rodada, não importa. Se você conseguir fazer os 3 pontos, é a melhor coisa possível. Se não conseguir, fica um pouco ruim. Mas sempre é importante você pontuar. Eu acredito que a gente tem que ter mais, como posso dizer assim... Acredito que a gente teve uns deslizes aqui dentro de casa, onde que a gente não poderia ter acontecido. Foi a derrota que a gente teve em casa e o empate contra a Tombense, que eu acho que esses dois foram um diferencial. E a gente tem que continuar focado, porque a gente foi fora contra o Avaí e a gente poderia ter saído lá com a vitória, assim como foi contra o Atlético Goianiense. Então, tipo, o espírito tá bom do grupo. É que em casa a gente deixou escapar esses dois jogos aí que a gente não podia ter deixado escapar. O Botafogo vem de 4 jogos sem vitória. Sim. Todas as equipes passam por um momento difícil na competição. Sim. Esses 4 jogos que o Botafogo não vence, você acha que já para o primeiro turno, terminar o primeiro turno, já não tem mais problema? Ele não vai ter mais esse decréscimo de jogos? Ele vai voltar a vencer e entrar bem na segunda fase do campeonato? É, foi igual eu falei, né? A gente deixou escapar esses dois jogos. Se a gente consegue uma vitória entre esses dois jogos, ninguém ia estar falando isso. Mas como a gente, infelizmente, não conseguiu pontuar os 3 pontos em nenhum dos dois jogos, ficou uma situação ruim. Porque, se você for ver bem, a gente teve um empate fora contra o Atlético Goianiense. Um empate e uma derrota em casa. Se a gente tivesse uma vitória em casa e um empate, estaria maravilha. Mas como a gente teve um empate e uma derrota, ficou esse cenário como se fosse ruim. Mas que nem eu falei, como a Série B é muito difícil, todo ponto é importante. Tanto esse ponto contra o Avaí foi importante, quanto o da Tombense foi importante, é que nós sabíamos que contra a Tombense a gente tinha a obrigação de ganhar em casa e a gente não ganhou.
Mas eu acredito que o equilíbrio psicológico nosso, a gente já está mais maduro, a gente tem que aprender com, com as situações que vêm aparecendo para nós. E eu acredito que a gente já aprendeu, a gente não pode deixar escapar novamente. Salatiel, e em relação a essas mudanças no ataque que vem acontecendo nos últimos jogos, devido à contusão, principalmente do Robinho, ficou de fora do último jogo, nessa partida contra o Vila Nova, o Botafogo, mais uma vez, vai ter que ser obrigado a fazer mudança, porque não tem o Osman nem o Luiz Henrique suspensos pelo terceiro cartão amarelo. Como que você já está projetando esse ataque botafoguense para o próximo jogo? O que você espera de tudo isso contra o Vila Nova? É, projetando não, tem que perguntar para a Dilson, aí que vai escalar. Mas, enfim, claro, faz muita falta o Osman ali, que desde o começo da Série B a gente joga junto, na verdade, desde o Paulistão. O Xuxa também é um cara que sempre jogou comigo também, que eu sei que faz a diferença a eles. É uma dificuldade que quem vai poder responder você melhor vai ser o Adilson, mas, claro, com certeza é complicado perder esses jogadores para esses jogos. Mas a gente tem um plantel bom também, acredito nos outros que estão aí, mas que, com certeza, eles fazem a diferença, sim. Salatiel, você que é o cara que marca, homem gol ali, o Adilson acabou de falar. O Vila Nova, em 11 jogos, eles têm um jogo a menos, só sofreu 3 gols. É o time que menos sofreu gols em toda a Série B. Para você que é um homem que gosta de fazer gol, dá é um desafio a mais ali? Vamos fazer gol nesse time aí que não toma gol. Sim, sim, com certeza. A gente está aqui para vencer o adversário e saber disso daí deixa a gente um pouco mais concentrado e dá mais gana para poder marcar contra eles. E mais importante ainda, conseguir a vitória contra eles, que esse é o principal objetivo. Salatiel, tem uma máxima do futebol que jogador prefere jogar do que treinar. Esse período aí de 13 dias, de um jogo para outro no Botafogo, essa parada, no seu entendimento, ela é benéfica para o clube, para o Botafogo, ou você já preferia estar jogando 2 dias depois desses últimos resultados que não foram convincentes em termos de somatório de pontuação nas últimas 3 partidas? Ah, por mim, eu gosto de estar jogando. Isso daí não tem a dúvida, eu preferia estar jogando. Mas a gente também temos que saber usar esse tempo para melhorar e corrigir os erros. Então, acredito que esse tempo, essa pausa, é muito importante para a gente dar uma evoluída e corrigir esses detalhes aí que a gente deixou a desejar, para que não venha mais acontecer.